Hoje nós temos, por exemplo, você eu vou dar uma alternativa, 16 bilhões de reais, bilhões de reais, sequestrado por um orçamento secreto, que você não sabe para onde está indo esse dinheiro, que é do povo. Eu, como senadora da República, porque não recebi, porque eu não quero o orçamento secreto, não sei para onde está indo, mas nós temos as nossas suspeitas. Estão indo para currais eleitorais de deputados, e muitas vezes senadores, pensando na eleição de outubro. Então, dinheiro tem, nós precisamos só efetivamente trazer luz, transparência nesse orçamento e aí de devolver esse dinheiro aos cofres da União. Paralelo a isso, Cássio, eu vou apenas citar, porque senão explicar seria muito longo na nossa entrevista, nós temos que fazer o dever de casa. O governo gasta muito dinheiro do povo e gasta mal. É necessária uma reforma administrativa e cobra muito imposto. E cobra mal do contribuinte, porque quem mais precisa proporcionalmente paga mais imposto no Brasil, e quem é os mais ricos no Brasil são aqueles que pagam menos impostos. Então, uma justiça tributária. Com isso, repito, você não só resolve o problema de forma imediata, mas a